Bem-vindo, web espectador do Itajubá Shop. Eu convido você para conhecer um pouco da fábrica de pé de moleque da Barraca Amarela aqui na cidade de Piranguinho. Acompanhe com a gente. É aqui que começa então a torrefação do amendoim que vai virar o pé de moleque da Barraca Amarela. Convido você para conhecer a linha de produção com a gente aqui no TV Itajubá Shop. Que você está vendo aí o doce pé de moça com brigadeiro e você acompanha também a máquina industrial que empacota aí e deixa aí o doce mais bonitinho na estante para que você possa adquirir o melhor do pé de moleque da Barraca Amarela. Então, depois de conhecer a fábrica, como nós mostramos para vocês nas imagens, a gente convida você para vir com a gente para a loja. Acesse para a cidade de Itajubá, às margens da BR-459. Vem comigo, vamos conhecer a loja. Então, aqui dentro da loja da Barraca Amarela, com outros produtos que você também pode encontrar aqui, ó. Paçoca direto da fábrica da Barraca Amarela. Variedade de doces de todo tipo. É de dar água na boca, são muitos doces, né? Então aqui olha para você ver a variedade dos doces que você encontra. E eu não deixo de falar que é fabricação própria também aqui da Barraca Amarela. Você vai encontrar aqui às margens da BR-459 nessa linda loja. Quer tomar uma cachaça? Olha aqui, ó. Cachaça envelhecida. Além dos doces, você pode encontrar também os salgados aqui na Barraca Amarela. Você encontra também o curioso suco de milho. Você já experimentou o suco de milho? Como é que é o atendimento? O cliente chega aqui, ele procura o produto da Barraca Amarela e você leva para conhecer a loja inteira ou não? A gente anda por tudo, ele fala o que quer, eu dou atenção para ele, né? Se ele quiser um docinho, ele pode experimentar também, a gente faz degustação. Então, quando o cliente vem aqui na loja da Barraca Amarela, ele encontra, além da simpatia de vocês, o bom atendimento e leva o melhor produto que é fabricado na Barraca Amarela, de Piranguinho. Itajubá Shopping é o programa que manda para você aí a melhor ideia para você ter o seu almoço em família. E nós viemos aqui no Distrito Santa Bárbara, no restaurante 3 em 1 da Socorro. Vamos mostrar para você por que esse é o melhor lugar para você fazer o seu almoço em família. Vem com a gente. Feliz, você não vai contar, mas qual que é o segredo do bom churrasco? O atendimento espetacular. Trabalhando aqui hoje aqui com uma carne temperada ao alho. A gente trabalha com fraldinha, pernil com abacaxi, linguiça caseira apimentada, linguiça mista. Primeiro lugar, tudo que a gente fala, Senhor, põe as tuas mãos na frente, o Senhor põe as mãos. E sai essa maravilha aqui para estar atendendo os fregueses. O Itajubá Shop, então, levou para vocês a melhor imagem da melhor comida aqui do sul de Minas, no distrito de Santa Bárbara, na cidade de Piranguinho, às margens da BR-459. O restaurante deles, a Dona Socorro e o senhor Amado. Não esquece não, aqui no distrito de Santa Bárbara. Aqui pela TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. Nós estamos no bairro Pinheirinho. Inclusive, nesta matéria aqui, tivemos que improvisar, porque nesse momento chove muito, né? Chovia muito durante o trabalho, o desenvolvimento desta matéria. Mas no bairro Pinheirinho, nós estamos na Avenida Doutor Gerson Dias. É a avenida que dá acesso ao centro administrativo, ao teatro municipal e também ao recém-criado parque municipal. Aqui não temos assim, nessa rua não tem nenhum tipo de residência, né? Apenas prédios públicos e também uma escola. Algum tempo atrás, o Genova, mais ou menos um ano para cá, o Genova veio também para essa localidade.
aqui está tendo um problema. O que, que acontece, Carlos? A partir das quintas, madrugadas de quintas para de quinta para sexta, até nos finais de semana, que aumenta bastante, o número de pessoas que vêm divertir nesse local. Só que essa diversão está incomodando muitos moradores, principalmente do bairro da Estiva e também do bairro Pinheirinho. Porque a algazarra, segundo os moradores, é grande. As pessoas usam essa avenida para fazer racha, também para o consumo de bebidas alcoólicas. Um som muito alto, o que perturba o sossego dessa parte alta do bairro da Estiva. Então, isso tem gerado reclamações. E alguns outros tipos de atitudes tomadas por esses jovens que vêm se divertir nos finais de semana aqui na Avenida Gerson Dias. Qual foi a solução encontrada pela Prefeitura? Segundo o secretário de Defesa Social, o Sargento Pereira do Proed, essa rua será fechada, Carlos, a partir da meia-noite, todos os dias, para evitar que essas pessoas frequentem esse local e causem transtornos aos moradores. Então, a partir de agora, meia-noite, essa rua será fechada. Já que não tem nenhuma residência, o que acontece? O Parque Municipal fecha por volta aí das 10 horas da noite. O teatro, que costuma ter eventos também, quase todas as noites, a partir do momento que 10 e meia, 11 horas, quando o teatro fecha, também não há motivo para que a pessoa possa ir ao parque, ao teatro e ao centro administrativo, porque nada estará funcionando. Então, a partir disso aí, a prefeitura vai fechar, bem no trevo, né? No trevo de acesso à Avenida Doutor Gerson Dias, cinegrafista Micael. Micael, chega pra gente aí, mostra bem pra gente aí o ponto mais ou menos ali. Já tem até uns cones, onde já tem alguns cones. Esses cones já estão sendo usados todas as madrugadas. E claro, com a supervisão, a vigilância a todo momento da Guarda Municipal. A Guarda Municipal de Itajubá, que ficará incumbida aí de não permitir nenhum tipo de acesso a esta via. Isso gerou reclamação, está gerando reclamações por parte de alguns jovens que frequentam aqui. Alguns dizem que vão frequentar a rua ao lado, que é a Avenida Pontoneiros da Mantiqueira, a avenida que dá acesso aí à Maria da Fé. E, enfim, de qualquer maneira, as pessoas vão procurar um outro lugar para esse tipo de diversão. Para tirar racha, que já não é permitido pela legislação. Som alto, a partir das 10 da noite, que também não é permitido. Então isso realmente acabou atrapalhando o sossego dos moradores do bairro Pinheirinho e principalmente do bairro da Estiva. E a prefeitura teve que tomar aí essa atitude drástica. Avenida Doutor Gerson Dias, a avenida que dá acesso ao centro administrativo, parque municipal e também teatro municipal. Agora há pouco, nós estivemos no bairro Pinheirinho, próximo ao centro administrativo, onde a Avenida Doutor Gerson Dias, avenida que dá acesso ao centro administrativo, parque municipal, G9, teatro, aquela rua, será interditada em dias normais à meia-noite, segundo informou o Sargento Pereira do Proed, que é o secretário de Defesa Social. Bom, estou chegando aqui na Secretaria de Defesa Social. Eu marquei com o Pereira para conversar com a gente para explicar direitinho a situação. Secretaria de Defesa Social fica no bairro da Avenida, aqui na Praça Dom Bosco, antiga subagência. Tudo bem, Pereira? Tudo certinho, graças a Deus. Bom, o que está acontecendo? O que, que há de verídico nessa informação? Vai realmente fechar essa Avenida Doutor Gerson Dias ou não vai? É boato? O que está acontecendo? Mas quero agradecer a oportunidade de poder estar levando essa informação em loco aí à comunidade itajubense. Realmente isso aí foi uma decisão em conjunto com os amigos da Guarda Municipal, com o professor prefeito, também com alguns outros secretários, onde nós recebemos um clamor da população, principalmente dos moradores do bairro Estiva e Cruzeiro. Muito som alto, bebedeira, uso de drogas, prostituição. Então nós encontrávamos tudo ali. Os jovens não iam para se divertir, simplesmente para bagunçar. Tivemos alguns dias
onde nós conseguimos a filmagem, né, filmar o local, e encontramos então muita coisa ali, resto de bebida, como eu falei, encontramos pinos de cocaína, tem filmagem que mostra rachas, tem filmagem que mostra o jovem andando sem capacete por aquele canteiro central, acredite nisso. E infelizmente, por essas ações, nós tivemos sim que tomar alguma medida. E essa medida foi estar fechando, né, ali próximo ao trevo, ok? A partir das 0 horas. Então, pessoal, vai para lá, pode fazer sua caminhada, vai usufruir dali normalmente. 0 horas tornou-se uma área de segurança. E o interessante, vale ressaltar aqui, quando nós falamos em fechar ali, nós não estamos querendo aqui ressarcer o direito de ninguém de estar se divertindo, longe de nós. Nós estamos sim preocupados com a segurança. Aí eu jogo aqui essa questão do pai, onde está o pai que não vê o filho fazendo isso? Então, já que não faz, nós temos que fazer. Então, para evitar um mal maior, um carro que venha a se chocar um com o outro, que venha a capotar, que venha termos casos ali de, infelizmente, de jovens que podem ter overdose pelo uso excessivo de cocaína ou até mesmo do álcool, ok? Então nós tomamos essa atitude ali. Ficamos preocupados ainda, viu, Marco? Porque podemos acreditar numa possível migração, ok? Mas aí eu acho que com os demais órgãos de segurança nós sentaremos e sempre buscaremos uma saída. Até porque ao lado ali tem a Avenida Pontoneiro da Mantiqueira, que é nova, reformada. Tem um loteamento ao lado no Pinheirinho também, no loteamento Costa 3, se eu não me engano. Quer dizer, são locais que ainda não foram urbanizados e eles podem migrar para aqueles locais. Mas aí a Guarda Municipal tem algum projeto em mente para coibir essa situação? Temos sim, de imediato já temos, né? Inclusive com a Polícia Militar, né? Nossos parceiros eternos aí, estaremos, né, já reunindo com o comandante também, já passando essa situação de uma possível migração e buscando saída juntos. Agora, esse fechamento, meia-noite, dias normais, o que a Secretaria considera um dia normal e um dia atípico? Ô, Marco, boa pergunta também, né? Então, dias que não houver eventos no Parque Municipal, no Teatro Municipal, que a Escola G9 também, que fica dentro desse local, não tiver eventos, nós fecharemos às 0 horas. Quando tiver eventos lá que, porventura, vá além das 0 horas, ficará aberta a comunidade, ao público, isso sobre a vigilância da Guarda Municipal. E como é esse fechamento? São cones? Quais serão os equipamentos usados ali para o fechamento da via? Marcos, atualmente nós estamos com uma corrente, né, de cada lado, são duas vias, né, então temos a corrente e entre as correntes nós temos cones, justamente para evitar com que chegue, por exemplo, um motociclista que não veja a corrente, né, pensando em ir, então o cone lhe dá essa segurança. Então a pessoa tem a visibilidade do cone mais a corrente ainda. Então, quer dizer, fica proibido o trânsito. Se a pessoa estiver fazendo uma caminhada, quiser ir a pé para aquele local, pode? Olha, após as 0 horas é meio... Não pode. Se porventura acontecer, ok, logicamente, nós temos câmeras ali, a guarda pode ser acionada, logicamente, tudo é uma questão... Saber o que, que a pessoa está fazendo bom ali. Bom senso, né, Marcos? Tudo é uma questão de bom senso. Às vezes, realmente, a pessoa quis, né, fazer uma caminhada ou fazer algo um pouco mais tarde, não há problema, não. Será convidada a se retirar, tá certo? De uma forma tranquila, sem estresse nenhum. A gente não vai aceitar, são atos ilícitos mais naquele local. Então, as pessoas que reclamavam do som alto, bebedeira, racha, além disso também tinha a questão da prostituição e do consumo de drogas. Isso vocês têm documentos que podem comprovar que muitos desses jovens, infelizmente, cometiam esse tipo de atitude nesse local. Infelizmente, sim, Marcos. Inclusive, nós temos as fotos, né, que o próprio pessoal da guarda tirou com esse material. É lamentável a gente estar levando essa situação, mas é uma realidade, né? Então, nós temos realmente que preocupar com essa questão da segurança com os nossos jovens. Muito obrigado, Sargento Pereira. Vai à Avenida Doutor Gerson Dias, agora considerado, portanto, uma área de segurança e visa realmente levar tranquilidade aos moradores do Cruzeiro Steve Pinheirinho. MRA Motos. Liberdade, emoção, aventura sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Você precisa de segurança. MRA Motos, com duas lojas em Itajubá, na Padre Lourenço da Costa, próximo à Igreja São Sebastião, e na Presidente Tancredo Neves. MRA Motos, tudo o que sua moto precisa, num só lugar. Mecânica, equipamentos, acessórios, escapamentos, capacetes e acessórios de personalização. Profissionais especializados. MRA Motos. Fone
3622-0907.